As duas maiores e mais importantes decisões da minha vida, eu as tomei à beira da fogueira, num acampamento MPC. Só que não era esse acampamento aqui, eu estou aqui agora no acampamento MPC, mas era o antigo acampamento MPC, que fica próximo daqui, a uns 10, 15 quilômetros, à beira da lagoa. E a segunda mais importante decisão da minha vida foi quando eu me consagrei a Jesus. À beira de uma fogueira, eu consagrei a minha vida e o apelo foi feito pelo pastor Abraão Soares. E eu, assim, com meu coração cheio de muita gratidão a Deus, eu me dediquei ao Senhor, eu fui à frente, consagrando a minha vida a Deus. E a ideia da fogueira ela é muito legal, porque ela ilumina enquanto ela vai se consumindo. E era assim que eu queria viver, e é assim que eu quero viver a minha vida. Eu quero me gastar para que através de mim, ou por meio da minha vida, a luz de Jesus possa brilhar. Eu quero ser como uma fogueira que ilumina enquanto se gasta, enquanto se consome. Eu quero viver minha vida assim. Eu quero viver a minha vida totalmente comprometida com a vontade de Deus, me gastando no tempo que o Senhor me der de vida para que a luz de Jesus possa brilhar na minha vida. Assim como essa fogueira que vai se consumindo e que vai iluminando, que eu também consumo toda a minha vida, todos os meus dons, talentos, tudo que eu sou, tudo que eu tenho, para a glória de Deus. E eu me lembro que naquele dia uma música foi cantada, e essa música marcou muito o meu coração, ali à beira da fogueira. A letra é antiga e a música, a turma do Jurassic Park, né, os veteranos aí, vão se lembrar dessa música que diz: a minha vida eu entrego a Deus, pois o seu Filho a entregou por mim. Não importa onde for, seguirei meu Senhor, sob terra ou mar, onde o Senhor mandar, onde Deus mandar, eu irei. E aquela música, eu fiz da letra daquela música a oração do meu coração e eu dediquei a minha vida. E eu queria até deixar esse desafio para você aí, seja adolescente, jovem, ou mesmo senhor, senhora que está me assistindo, consagre sua vida, seus dons e talentos para a glória de Deus. A vida só vale a pena ser vivida se for para a glória de Deus. Tá bom? E eu queria que a gente cantasse essa música. Eu estou aqui com parte da minha família, amigos, queridos, e eu queria que a gente cantasse essa música. A minha vida eu entrego a Deus, pois o seu Filho entregou por mim. Minha vida eu entrego a Deus, pois o seu Filho entregou por mim. Não importa onde for, seguirei meu Senhor, sobre terra ou mar, onde Deus mandar. Seu Filho